Oi, eu sou o Bruno e o mundo tá mudando. Eu sei que isso aqui parece um pouco a lua, mas também vamos à imaginação. Antes, caíram vários meteoros que mataram todos os dinossauros, mas deixaram pra gente a série, Família Dinossauro. E um pouquinho antes disso ainda, o mundo todo tava congelado, mas nos deixaram a série de filmes, A Era do Gelo. Antes disso ainda, não tinha nada. Era só, é tudo escuro assim, tinha um espírito que falou: eu vou mandar meu filho pra terra e ele vai ficar junto com os pobres, ele vai adorar pobre. E daí nos deixou o programa do Luciano Huck. A gente tá vivendo hoje uma era que estão chamando de Antropoceno. Antro significa homem e poceno não é essa divisão. Antropologia. Ceno significa era, a era do homem. A era que a gente tá vivendo, onde as coisas que o homem criou estão mudando o mundo. Coisas como desconto de farmácia. Deixa eu conferir aqui se o seu CPF tem desconto. Tem sim, 70%. Como assim 70% de desconto? Da onde que vem esse desconto? Tem um sugar daddy depositando dinheiro no meu CPF, eu não sei. 3 estrelas. E o meu CPF é 0496. Chuveiro de pressão boa. Tá lá caindo aquela água bem forte. Você parece estar fazendo uma massagem. E ele diz para você: tu merece. Tu merece esse banho. Diferente do chuveiro sofrido, que parece que fala: tu vai ter que batalhar para tirar a espuma do teu cabelo. Não vai ser fácil. 5 estrelas. Eventos em São Paulo. Bruno, estou indo para São Paulo para participar de um evento. Posso dormir aí? Dormir aqui em São Paulo? Pode. Uma cidade com tantos hotéis? 3 estrelas. Vem, Figurinhas do WhatsApp. Às vezes é na expressão do gato, tá no olho do gato o que tu quer falar. 5 estrelas. O filme Lizzie McGuire, Um Sonho Popstar. Se você é igual ao gordo, o melhor amigo da Lizzie, que faz tudo por ela porque é apaixonado por vocês não ela, vão ficar juntos no final, porque a vida real não é assim. Na vida real, ela vai ficar com o Paolo durante o filme todo, se divertindo com ele. No final, não vai perceber que ele é um babaca, eles vão cantar juntos no Coliseu e você vai ficar assistindo igual um idiota. E daí você vai ficar pensando: nossa, era pra eu ter falado pra ela que eu gostava dela assim que a gente chegou em Roma, porque daí eu teria a viagem da minha vida. O programa da Fátima. Imagina só um sofá onde está sentado o Grupo Olodum, a Larissa Manoela e a atriz Laura Cardoso falando sobre a paralisação do metrô de São Paulo. Esse é o programa da Fátima. Eu amo. 4 estrelas. Pombo de rua. O pombo de rua fica passeando pela cidade. Só de ele ter tanta facilidade para cagar fora de casa, eu já dou nota 4. 4 estrelas. Eu gostaria. Bob Esponja. Quando eu era criança, eu não fazia ideia que a minha vida ia ser tão parecida com a do Bob Esponja. Minha única diversão é meu trabalho. Só tenho um amigo. Nenhum relacionamento sério. Meu vizinho me odeia. Não sei dirigir. Tablet emborrachado. Saneamento básico e vacina fizeram muito pela vida das crianças ao longo dos anos, mas Patrulha Canina no tablet emborrachado. 4 estrelas. O tapa-olho de dormir. Que agora a gente pode ficar dormindo até a hora que a gente quiser e não mais precisa acordar com os raios do sol, tal qual os australopitecos. 5 estrelas. Fone de ouvido. Por que todos agora têm um relevinho onde sai o som que vira um depósito de cera de Que eu ouvido? sei que precisa ter um lugar que vai sair o som, mas não precisava do relevinho. Pra que colocastes? 3 estrelas. Ghosting. É quando a pessoa para de responder. É tipo o pai que vai comprar cigarro, não volta mais, só que ele tá dentro de casa ainda. Daí você fica: ué, parou de me dar comida, de pagar minha escola, mas tá aqui, o que que. 1 estrela. 3 espiãs demais. Sempre que o Jerry ia dar os equipamentos para elas fazerem as missões, falava: ah, isso aqui é um laser que atravessa a parede. Daí a Vera um batom. Daí elas falavam com ele por um pó compacto. Daí não sei, eu acho que é meio sexista, né? Não quero. Não é meu lugar de fala, mas não sei. 3 estrelas, quero. Podcasts. Você ouve vozes na sua cabeça, mas dessa vez tá tudo bem. Piscina pública. Eu prefiro não pensar. O pombo, por exemplo, come lixo, tá bem? O que que eu vou me preocupar de jogar na cara uma água concentrada de xixi que passou pelas partes íntimas de 200 pessoas? Você ainda é o pombo como referência de A higiene? cidade de Roma, berço da civilização, grandes figuras moraram lá. Desde o ano 80 existe lá o Coliseu. Inclusive foi onde a Lizzie McGuire cantou junto com a Isabela em Lizzie McGuire. Aniversário karaokê. Você sempre acaba abraçando pessoas que não conhece e cantando roupa nova com elas. Talvez eu seja simplesmente como um savant. Bater palma pro pôr do sol. Eu acho que eu não conseguiria bater palma pro pôr do sol de forma não irônica, mas
apoio. Eu acho que se eu tivesse num lugar que as pessoas estivessem fazendo isso, eu só iria sorrir. Ai, que vergonha. Talvez eu realmente seja melhor que todo mundo. Vocês estão conseguindo me ouvir? Agora ficou feio pra mim, né? Acho que eu vou puxar outra salva de palma. Volta! Volta, pôr do sol! Toalha de prato 5 por 10. De todos os produtos que estaria pra vender no sinal, por que a toalha de prato é a mais popular? Que nada a ver, toalha de prato. As pessoas deixam pra comprar toalha de prato só no sinal? Eu posso comprar a pé? Ou eu tenho que pedir um Uber se eu quiser comprar a toalha do sinal? Dou nota 3. 3 de 10. 10 3 por 10. 4 de 10. A matéria Caetano estaciona carro no Leblon. Eu fiz 3 semestres de jornalismo, eu não teria coragem de fazer uma coisa dessa. Até porque eu não sei dirigir, eu não ia conseguir estacionar um carro no Leblon. 3 estrelas. Palavras que fazem você fazer essa cara. Banheiro químico. Chocolate Caribe. Exaustor de gordura de lanchonete que você... Ah, tô indo na nossa casa, mas vou levar 3 amigos, tem problema? 1 estrela. Harmonização facial. Vai ficar todo mundo igual agora, será? Que a minha terapeuta tava falando comigo, ela perguntou assim, né? Ah, você preferiria ter a sua família ou a família de outra pessoa? Eu falei, a minha família. Você preferiria ter as suas paixões ou a paixão, as paixões de outra pessoa? Eu falei, as minhas paixões. Você preferiria ser você ou Kawan Raymond? Eu falei, Kawan Raymond. Se você gosta de coisas que estão mudando, não sabe como mais você vai gostar de Antropoceno, nota sobre a vida na Terra que tá vendo as melhores livrarias. Esse é o livro novo do John Green, autor de A Culpa das Estrelas, onde ele junta alguns temas que estão mudando o mundo, como por exemplo, pinguins de Madagascar. Ele fala daqueles adesivinhos que tu passa a mão assim e sente o cheiro pra provar perfume. Daí ele faz uma resenha também, dá uma nota de 0 a 5. E eu gosto muito de John Green, eu já li todos os livros dele. Não consigo encontrar nenhum, porque eu separo por cor. Eu mesmo não sei onde tá nada, mas que bonito que fica. Tá, né? Ali, ó, com o pé das estrelas. Tá aqui. Que é azul, eu lembro. E é legal que ele junta informações muito interessantes sobre coisas muito aleatórias. E também, ele escreve muito bem, né, o John Green. Ali, ó. Achei outro. Mentira, não achei. Ah, Bruno, quero comprar. Como que faço? Nunca comprou um livro, meu anjo. Se você quiser comprar, o link tá ali na descrição. E vai pelo meu link, nunca te pedi nada. Se essa é a primeira vez que você tá vendo um vídeo meu, se você já viu outros, eu já te pedi várias coisas. Mas também o que custa ir no meu link. Tchau, até a próxima. Boarim.